Boa noite, Tete. Boa noite. É, papai voltou. E aí, Petita comeu? Petita comeu? Vamos ver. Você fica fazendo isso por ela na comida dela, já foi que você não fazer isso. Por que você ficou misturando? Na comida dela só tem a carne, o frango e o... É, mas não é pra ficar misturando coisa. Vai, vamos comer. Papá! Deixa só a comida dela mesmo. Tudo bem? Tudo bem. E você só não esquece de fechar o vaso sanitário aí, porque ela bebe água suja. Aham. Uhum. Isso, usou, pode fecha. Comer. O pai tá aqui, é. Vamos comer? Vou fazer aqui essa... Vai lá tomar banho rapidinho. A gente poder ajeitar aqui que ainda tem louça pra lavar ainda. E eu tô cansada demais, meu Deus. E a semana só tá começando. Tá cruel o negócio. O quê? Tá cruel. Então, o Nicolas veio hoje daquele jeito. O que que aconteceu? O avô faleceu? 52 anos, ó. Quem? O avô do Nicolas. Ah. Aí ele veio daquele jeito, nervoso, irritado, agredindo. Aí eu falei pra mãe, mãe, deixa mais em casa, porque mexeu muito. Nossa, foi de repente, né? Uhum. Você tava trabalhando, 52 anos, você acha? 52? 52. Meu Deus. Mais novo que eu? Você é mais novo do que você. Jesus, misericórdia. Aí eu falei pra ela, deixa mais em casa, porque tá muito mexido, tá complicado, né? E aí chegou a ver que bateu, riscou.